Parabéns pela nova loja. Tá linda e tá um sucesso de venda, sabe por quê? Ao lado do metrô Carandiru e com estacionamento amplo à porta. Aqui na Pontários da Pátria, uma loja de 2 andares pra você que decorar sua casa. Os preços que eles passam, os pacotes, é pra vir e realmente e comprar. E a loucura maior, né? Você compra tudo e começa a pagar só em junho. É isso mesmo, começa a pagar somente daqui a 60 dias. Dá um exemplo pra gente. Esse conjunto lindo em chinilha com opção de cores, mais a mesa de centro, que tá linda em mármore, mais a mesa lateral, que tá maravilhosa, mais aquela mesa de jantar com 2 bases em mármore, que as cadeiras têm opção também. Em 4 cadeiras, quanto tá saindo? 4 cadeiras, tudo isso, 10, pagamento de R$199. E começa a pagar? Em junho. Olha só que legal. E essa linda loja que nós estamos na Voluntários da Pátria? 1210. O telefone aqui? 6221-0309. Venha tomar um café, venha bater um papo aqui. Ou também tem a loja? Tem mais. Comprou na Jacaúna, ganha tela de brinde, né? E também tem no Interlar Aricanduva. Interlar Aricanduva. O telefone de lá é 6725-1340. Bom gosto, bom preço, bom atendimento. E voa. É aqui, Jacaúna.